passagem. A briga começa pela primeira posição entre o gaúcho e o catarinense. Aí faz a passagem, olha só o Cássio Rossi. O gaúcho nesse momento, o Cássio Rossi, no bicicleta de número 43. É o novo líder da bateria. É o novo líder da bateria, o Cássio Rossi. Cássio 48. Mais baixa, é perseguido pelo Ricardo Motocicleta.